Salve, salve, sim, viciados! Aqui quem fala é o Rick. E galera, como vocês já viram aí no título do vídeo, hoje eu estou trazendo para vocês uma mansão que custa nada mais, nada menos que 2 milhões de simoleons, galera. Que é essa mansão que vocês estão vendo aí na tela, ó. Para vocês terem uma ideia, a minha mansão, galera, aquela mansão que eu moro, que tem piscina com cachoeira e tudo, o preço dela tá em torno de 300 mil simoleons. Vocês têm uma ideia de comparação. Essa mansão aqui é 2 milhões de simoleons, galera. Então, se você tá fazendo o desafio do lixo ao luxo aí e quer comprar uma mansão tipo essa aqui, vai ter que fazer muito esse desafio aí, hein, galera. Então, bora conferir essa mansão por dentro? Já deixa seu like aí no vídeo. E se ainda não é inscrito, já se inscreve aí no canal. Beleza, galera. Bora começar o tour aí nessa mansão milionária. Primeiramente, quero mostrar para vocês o preço realmente aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, valor do lote, 2 milhões e 65 mil simoleons. É, o lote é tamanho 64 por 64, tem 5 quartos, 4 banheiros, ele é ambiente agradável, local de festas e luz natural, beleza, galera? Então é isso. Bora começar a conferir aqui, galera, ó, aqui é a parte de fora. Tá dando um pouco de lag no meu jogo, galera. Não é pelo tamanho do lote, mas sim pela quantidade de objetos que tem na mansão. Então, como é muita coisa pro jogo processar, né? Muitos objetos pequenos e tal, então fica um pouquinho de lag. Mas não é por causa do tamanho, beleza? Aqui, ó, vamos começar. Eu nem sei por onde começar, na verdade. Vamos aqui para essas áreas externas aqui, ó, essas partes de fora, ó. Ah, importante dizer que não tem nenhum conteúdo personalizado. Vocês vão falar, ah, conteúdo personalizado é caro. Mas não tem, galera, não tem nenhum conteúdo personalizado, beleza? Então vamos continuar aqui, ó. Olha que top essa parte aqui, toda de madeira, ó. Ambiente para conversar, trocar uma ideia. Aqui vamos aqui na outra parte, já que ela tá aberta aqui também, ó. Uma área de dança ali, ó. Uma área de convivência aqui. Esses vídeos de mostrar casas, eu não consigo nunca deixar a câmera de um jeito agradável assim pra vocês. Eu acho que eu deixo assim, tomara que vocês gostem. Vou dar um giro aqui só pra ver se tem mais partes aqui, ó. Aqui é uma área de festa, galera, ó. Sem dúvida é uma área de festa. Ah, aqui tem a parte de trás, ó. Olha que jardim colorido. Jardim não, essa área aqui de colorida, ó. Que bonita. Olha essa parte com esses travesseiros. Eu moraria tranquilamente numa mansão dessa aqui no jogo, mas como meu jogo eu uso muito conteúdo personalizado, ia ficar muito pesado, né? Já tá pesado aqui sem conteúdo, imagina com, né? Vamos baixar o primeiro andar aqui, galera. Olha a quantidade de coisas, galera. Nossa, tem muito objeto. Será que essa aqui é a cozinha? Não, essa aqui é a parte, parece o seu escritório, né? Que tem computadores ali, ó. É, escritório. Ah, galera, se vocês estiverem ouvindo um barulhinho na gravação, é porque tá chovendo agora aqui, beleza? Por isso vocês podem, talvez, podem estar ouvindo um barulhinho aí da chuva. Olha aqui que legal, estúdio de fotografia, né? Bacana, tem um estúdio de arte. Aqui é um ateliê, tem tudo, ó. Estúdio, tem cavalete para fazer pintura ali. Tem uma sala aquizinha, uma sala de visita ali, ó. Aqui um barzinho, claro. Que é isso aqui? Um cinema? Não. É tipo um escritório, sei lá. Alguns ambientes eu não consigo identificar, porque a pessoa, quando criou, né, já pôs na cabeça dela o que seria. Então eu tenho que adivinhar o que é. Aqui é uma sala de jogos. Isso aqui é fácil identificar, ó. Tem fliperama ali e tudo, ó. Sala de jogos. Beleza, acho que a gente viu esse andar todo, né? Mesinha colorida aqui, que legal, de narguilé. Eu gostei dessa coisa madeirada, esse tom todo de madeira, ficou bem legal. Vamos pro próximo andar. Olha, tem mais coisas aí. Ó, tem uma parte aqui, acho que é a parte de área, do telhado. Ia falar porque tá vazio, mas não tá. Olha, olha esse quarto, galera. É um quarto king size, ó. Muito top, hein? É incrível como todos esses objetos juntou 2 milhões de simoleons, hein? Nossa. Vocês lembram da minha série O Diário de Mega? Aquela, a mansão da Mega não custa esse preço. Não chega nem a 1 milhão, galera. Vocês têm uma comparação aí, ó. Procura no meu canal aí, Diário de Mega. Vocês vão ver a mansão dela, que linda que é. E ela não custa, acho que nem 500 mil simoleons. Olha essa sala de estar. Muito top, né? O mais incrível é que não tem conteúdo personalizado. Ó, o quarto infantil. Aliás, não, não é infantil, desculpa. Porque eu vi muito coloridinho e já achei que era de criança. Mas não é, não. É um quarto de adolescente, na verdade.
Ou de adulto também, né? Adulto também tem quarto assim. Aqui é um escritório, agora sim, achei um escritório, ó. Reuniões. Aqui é mais um quarto. Esse aqui sim parece um quarto mais de adulto, ó, mais sério e tal. Tem até uma academia ali. A quantidade de sala que tem nessa mansão, galera, é incontável, viu? Tem muita sala aqui, mais uma sala. Ó, uma quadra dentro de casa. Uma quadra de tamanho real, uma quadra de basquete, ó. Muito top. Que é a pista de dança que a gente viu lá de cima. Essa parte aqui bem interessante, ó. É mais um escritório, tem muitos escritórios aqui nessa mansão, ó. Mais um. Beleza, tem uma parte aqui que é a área vazada para essa árvore lá embaixo. Vamos continuar descendo, hein, galera? Vamos descer mais um andar. Deixa eu dar uma visão de cima aqui primeiro, ó. Pra vocês verem tudo. E bora pra parte de baixo que eu acho que nós vamos chegar na piscina agora. E nossa, olha o tamanho desta sala, galera. Dessa área aqui, na verdade. Olha o tamanho dessa área, cara. Eu adoro, galera, construções assim de casas que não tem muitas paredes, que é bem amplo, sabe? Aberto assim. É igual a minha mansão mesmo, é assim, ela tem uma parte bem ampla igual essa, mas essa aqui ganhou de lavada, né? Tá, a sala do tamanho de um campo de futebol, ó, olha o sofá. Ô, louco, ó, tem uma decoração ali. Aqui agora sim eu acho que é a cozinha, ó. Gigante também, olha o tamanho dessa cozinha, mano. Nossa senhora. Cozinha é maior que o meu quarto. Vamos ver aqui. Mais uma sala aqui, ó. Lareira ali, ó. Um jardim ali coberto pelo vidro. Mais uma sala. Quem de sala e sofá aqui já deu os 2 milhões, velho. Deixa eu ver aqui essa parte aqui, galera. Mais uma parte de jantar, né? Eu acho que tem duas cozinhas, né? Porque aqui outra cozinha, ó. É, realmente são duas cozinhas. Aqui é uma coisa de dança, eu acho. Eu não tenho certeza porque eu não tô vendo a cabine de DJ. E essas pistas aqui sem a cabine de DJ não servem pra nada, né? Tem que precisar ter a cabine pra você dançar. Beleza. Aqui é o banheiro, naturalmente. Todo andar deve ter uns dois ou três banheiros, né? Banheiro bem lindo, por sinal. E aqui, outro banheiro? Não, aqui é uma salinha de tipo de ciência, de estudo. Vamos dar aqui um zoom aqui de cima. Ah, a piscina, galera. Ah, não mostramos a piscina. Ah, a piscina aqui, ó. Fizeram umas espreguiçadeiras aqui, ó. Essa casa deve ser antes da atualização, porque agora já tem espreguiçadeiras no jogo. Ou quiser fazer uma coisa diferente mesmo. É, vai ver que quiser fazer uma coisa diferente, né? Pra não ficar igual as outras normal. Mas já tem espreguiçadeiras no jogo aí. Bem legal, ó. Será que tem mais um andar, galera, pra baixo aqui? Bora descobrir então, né? Mais um andar e temos até pista de boliche. Eu já ia falar assim, será que não tem cinema nessa casa? Tem a pista de boliche, cara, que dentro de uma casa, não precisa você ter boliche dentro de casa, galera, que sonho. Boliche, cinema dentro de casa, coisas incríveis, ó. Será que a gente vai achar um cinema? Achamos um cinema aqui, realmente tem um cinema mesmo aqui. Telão, as espreguiçadeiras aqui pra assistir um filminho. Caraca, tem tudo aqui dentro. Essa mansão, mais um quarto aqui, ó. Topzera demais. Cara, aqui já são cômodos a mais. Aqui tem bar também, um bar. Ah, agora que eu tô vendo um bar completo assim, ó. Com essas pistas de dança. Aqui sim, tipo uma discoteca, ó. Tem ali a máquina de DJ. Aqui outro bar. Tema roxo, eu gostei das cores. As cores tá muito show, combinando tudo. É, galera, é muita coisa, viu? Olha que legal que fizeram aqui, ó. Essa decoração. Cara, vou dar um zoom aqui pra vocês verem por cima, ó. A garagem, galera. A garagem tá com 6 carros. Como eu falei, não tem conteúdo personalizado, né? Se colocasse conteúdo personalizado, ia ficar mais top. Porque existem carros perfeitos de conteúdo personalizado. Mas a ideia não foi colocar conteúdo personalizado, né? Pra ficar até mais leve. Porque a casa já é pesada. Bom, mas tá aí, galera, a mansão de 2 milhões de simoleons, mais de 2 milhões na verdade. Vou baixar aqui a câmera pra vocês verem melhor aqui por fora, ó. Eu vou deixar o ID da galeria que eu baixei essa mansão, galera, aí na descrição. Mas pra achar na galeria é muito fácil, é só escrever 2 million mansão. Pronto, já vai, é a única mansão que tem na galeria neste valor.
beleza? Se vocês gostaram, deixa o like aí no vídeo que ajuda muito o canal. E se ainda não é inscrito, já se inscreve aí. Grande abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.